Benvinguts a Talk the Chef, sou Bobby Cabral, o chef do restaurante Alcastre. E hoje apresentarei um prato que representa o bolet do menu astronômico, que é o prato principal. E haremos um beef wellington com a parmentier de mostaça antiga, cebola crescente. Os ingredientes são a parmentier de mostaça antiga, zanahoria baby, remolacha baby, a cebola, as verduras saltejadas, a pasta hojaldre e o solomillo de vedelha. Comecemos com azeite de oliva à la plancha. Agafamos o solomillo e marcamos. Sobretudo, a ideia é só marcar vuelta e vuelta. Miramos o solomillo. Já está perfeito. Giramos. E añadimos uma miqueta mais de azeite. O solomillo que já está. Perfeito. Sacamos fora e deixamos reposar entre 2 e 3 minutos. Mientras o solomillo está reposando, começamos com a pasta hojaldre. Estiramos uma miqueta a pasta hojaldre para que esteja finita. Uma miqueta de harina para que não se pegue. E agora, aqui eu tenho o que é uma miqueta de cebola, zanahoria e cepes. Tudo bem saltejado, mas sobretudo que não haja graça, porque senão a pasta hojaldre não se queda crescente. Metemos uma miqueta assim para baixo. Metemos o solomillo de vedelha. Uma miqueta de salmão. E tornamos a meter uma miqueta mais disto. E agora pintamos com o ovo uma miqueta para que se cierre bem. E agora o que haremos é cobrir todo o solomillo com a pasta hojaldre. Uma miqueta de harina. Sobretudo que não haja que seja bem cerrado. E agora cortaremos. Uma vez que esteja tudo cerrado, metemos numa bandeja. Pintamos com o ovo. Espero que seja tudo bem pintadito com o ovo. E por último, antes de meter no horno, o que haremos é cortar uma miqueta da pasta hojaldre, que assim se queda mais crescente. E uma vez que está feito, esta hora irá ao horno a 220 graus durante 10, 12 minutos. Mientras o solomillo está ao horno, o que haremos é saltejar a zanahoria baby e a remolacha. Por uma ração com 3 troços, espero. As verduritas que já estão, sacamos fora. O solomillo, já lo vejo que a pasta hojaldre está crescente, boníssimo, e o solomillo não está feito, está quase crudo por dentro, que é a ideia. E agora já podemos passar e empratar. Começamos com a parmentier de mostaça antiga. Pusemos o wellington aqui a costado. Meteremos a cebola crescente. Um toque de salmão.
e metemos as verduritas que saltejamos antes, a remolacha. E a cenoura baby. E por último, decoramos com as floritas. Un bòlit és un fragment de roca, un fragment de material doncs, que està per l'espai i que entra en contacte amb l'atmosfera terrestre. És d'una mida prou gran com perquè l'entrar en contacte amb l'atmosfera s'encengui, però no s'encengui i fes una traça molt fineta com un estel fugaç, sinó que és una traça molt persistent i molt perllongada. A vegades pot durar diversos minuts l'efecte doncs, visual o l'efecte del residu d'aquesta traça inicial. I doncs, quan és tan espectacular, tan brillant, l'anomenem bòlit. El que s'ha volgut reproduir amb el plat és que doncs, un fragment de meteor, quan està entrant a l'atmosfera, doncs, es va podent dir doncs, consumint per capes de fora a dintre, i doncs, el que s'ha volgut reproduir amb el plat doncs, és aquesta estructura i aquesta cua doncs, que deixaria doncs, aquesta traça d'aquest bòlit i les diverses capes doncs, que anirien doncs, consumint-se per etapes doncs, en aquest procés d'ignició doncs, en el qual es va cremant un bòlit en entrar a l'atmosfera.